Fala pessoal, beleza? Bom dia. Tô saindo aqui do anexo 4 da Câmara dos Deputados. Acabei de conversar com o deputado Toninho do PP, que é mais um aliado para a causa TDAH. E além disso, o trabalho esse ano vai ser bastante longo, bastante extenso, porque chegaram novos deputados. As comissões, os deputados que faziam parte das comissões foram dissolvidos e vai ter uma nova distribuição de cadeiras para os deputados que irão compor as próximas comissões, que o projeto de lei vai andar. Então, para evitar morosidade, para evitar atraso, para evitar dificuldade, será feito, então, esse estudo, essa averiguação de quais deputados estarão integrando quais as comissões, para que assim a gente consiga criar uma frente ampla para poder conscientizar e acelerar a nossa causa, o andamento da causa TDAH aí nos corredores da Câmara, beleza? Então, eu vou atualizando vocês. Valeu!